Proč mě musíte otravovat? Nemám čas. Thank you.
salvação. Não se afaste agora. Sempre há esperança, Joseph. Não se desespere. Todos nós acharemos nosso caminho até o Deus Máquina. Sempre há esperança, Joseph. Não se desespere. Eu oro para que a mãe mude de ideia. Todos nós acharemos nosso caminho até o Deus Máquina. A singularidade está chegando, Sever. Você precisa aguentar. Inquisidor, está aqui para ver o consultor? Ele está dormindo, mas não posso acordá-lo. Não sei se ele vai se recuperar. Não desista da fé no templo. A mãe disse que ele perdeu a fé e que devemos rejeitá-lo. Mas não consigo abandonar tão facilmente. Alguns de nós lembram, construtor. A mãe disse que ele perdeu a fé e que devemos rejeitá-lo. Mas não consigo abandonar tão facilmente. Você nos deu os meios para a salvação. Não se afaste agora. Sempre a esperança, Joseph. Não se desespere. Umíte česky? Pomůžete mi? Já se ztratila. Desista da fé. Todos deixaremos nosso caminho, meu Deus. Podem fazer o mesmo com qualquer um que conhece ele. Quanto tempo até nos desalojarem também? Sem chance de você ser despejado tão cedo, né? Traidor. Deixe em paz, por favor. Mais um ataque terrorista envolvendo aprimorados. 251 pessoas a bordo do voo 451 da Sister Lines foram mortas quando um passageiro aprimorado invadiu a cabine. Matou brutalmente a tripulação. Os detalhes recuperados da caixa 3 sugerem que um homem possa ter sofrido flashbacks do incidente dos aprimorados. Não temos muito o que fazer agora. Falta aprimorado do fundo realizado uma matança. Vai levar um pouco de tempo até a gente vencer. Eu sou Elisa Kassan, falando ao vivo pra vocês da Pylos. Contendo sua vida. Me deixe em paz, por favor. Eu
Terrível, não é? Parece que qualquer um pode ser culpado por associação. Ah, na verdade, acho que melhor ninguém nos ver conversando. O que você quer de mim? Você está aqui para plantar mais bombas e fazer as pessoas normais sofrerem pelos seus pecados? Queria que não existissem aprimorados. A lei da restauração humana vai cuidar de vocês quando for aprovada na ONU. A era dos aprimorados acabou. A lei da restauração humana vai cuidar de vocês. A era dos aprimorados acabou. Você, Eva, mas as coisas precisam mudar aqui. Tenho as conexões agora. Tenho os do Vale. Thank you.
propósito de Jensen, estou ficando preocupado. Devo ligar para todas as delegacias da cidade procurando por você? Não é necessário, logo estarei aí. Bom, porque temos trabalho a fazer. Você sabe sobre esse templo do deus Máquina? Parece perfeito para nós. Gostava de assistir filmes de bandido. Eu me achava o máximo. Mas a primeira vez que me deram uma dura, eu me mijei. Fui assaltado 7 vezes na vida. Por quê? Não tenho mais porra nenhuma pra roubar. O mundo fez com que eu me sentisse um intruso por tanto tempo. Eu só quero pertencer. Posso estar interessado? Eu vendo armas. É, entendi isso. Compre algo. Tozarrúnia. Agora não. Vai embora então. Da próxima, talvez não vá embora. Você está abusando da sorte. Ei, pare com isso. Anomalia detectada. Programa de rastreamento. Ele é perigoso. Mudem com a cabeça. Jensen, estou ficando preocupado. Devo ligar para todas as delegacias da cidade procurando por você? Não é necessário, logo estarei aí. Bom, porque temos trabalho a fazer. Eu estava perdida com você, enfrentando perseguição e ódio. Eu tome controle do seu destino, irmão. Está desesperado pro seu futuro? Você busca por algo, algum significado, mas nunca fica satisfeito? Nós temos as respostas.
Você é um dos dotados, amigo. Junte-se a nós no Deus Máquina. O templo oferece consolo a todos os aprimorados, irmão. É como o começo de uma nova era. Os aprimorados são os... Inquisidor, está preparado para a ascensão? Acho que você está me confundindo. Não. Eu posso ver sua pureza. Você está perto, tão perto. E a Igreja da Singularidade, do Deus Máquina, pode ajudá-la a percorrer o resto do caminho. Sabia disso? Não acho que a sua igreja possa me ajudar a chegar onde vou. Cada um de nós vive com necessidades e desejos que imploram e gritam por atenção, por satisfação. Mal temos tempo para ponderar sobre o que está além deste mundo maldito. E você tem alguma ideia de onde isso seja? Sou apenas um servo que tem a tarefa de divulgar e oferecer esperança para os desesperados. Mas tenho os ensinamentos da igreja para me guiar. Quer saber? Fale mais sobre essa ascensão. Nossas mentes irão abandonar seus invólucros corpóreos e se fundirão com a consciência divina do Deus Máquina. Isso é ascensão. Parece que vocês estão falando de passar uma cópia do seu cérebro para o computador. Não achei que já fosse possível. Graças ao construtor, é. Mas é muito mais que uma simples cópia. É transferência. Joseph chamou de uma evolução da condição humana. Tem mais perguntas, Inquisidor? A Igreja da Singularidade, do Deus Máquina, só para aprimorados? A palavra da mãe. Apenas os dotados irão ascender. Ela abandonou a carne imperfeita como preparação. Então está aqui numa ronda de recrutamento para aumentar o efetivo. E mais, o construtor mora nesse lugar. O sonhador de nossa ascensão, agora abandonado por vontade da mãe. Me deixa adivinhar, ele é um carne imperfeita. Não, ele simplesmente teve uma crise de fé. Mas eu não fui tão cegado pela minha fé quanto os outros. Ele foi um amigo, uma vez um mentor, um líder da nossa igreja. Alguns de nós lembram. Tem mais perguntas? Eu falei com o Joseph. Ele ficou comovido, mas teme por você. Eu temia isso. A carne dele está falhando, como aconteceu com sua fé. Talvez a mãe estivesse certa em abandoná-lo antes que pudesse denegrir a ascensão. O Joseph não acha que isso vá funcionar. A ascensão irá custar a sua vida. Um dos escolhidos está na vigília. Isso é tudo que posso fazer. A paixão de Joseph se transformou em veneno amargo e a carne é fraca. Não há mais o que dizer, Inquisidor. Tem outras perguntas? Nada por enquanto. Talvez em outro momento. Muito bem, Inquisidor. Vou ficar por aqui caso você mude de ideia. Eu estava perdida com você. E o quê? Bebo tudo que há. Não podem despejar você se não tiver. Não de farmácia. Não seja ingênuo. Se bem que... Para eles não sou mais. Pós-barba tem álcool. O negócio é engolir antes que encoste no fundo da garganta. Acho que você está exagerando. Não é bonito, né? Bem, este lugar é tudo o que temos agora. Melhor do que estar em Golem, eu acho. Contam histórias de terror sobre aquele lugar. Coitados. Você mora lá em cima, né? É, deve estar tranquilo por um tempo. Impossível despejar em você. Aposto que ninguém está importunando você com os atentados, mesmo que seja mais provável você estar mais envolvido do que eu. Nossa, olha só. Você parece um daqueles malucos da Igreja da Singularidade.
pobre bicho, tendo que conviver com os primados. Não se esqueça de seu cartão de validade. Doc Lari! Doc Lari! Mostre-me os novos papéis. Do contrário, não pode passar por aqui. Eu sei como é. A rotina mudou. Há falsificações demais, todos os aprimorados agora têm que portar um cartão de validação de licença adicional. Você tem um? Vou resolver isso com meus empregadores. Eles vão cuidar disso. E para quem você trabalha exatamente? Isso importa? Teme que eu possa estar acima de você? É claro que não. Essas regras valem para todos. Além disso, sou diretor regional de... verificação de documentos. Deus é meu superior imediato. E Deus me diz que, se você seguir sem a licença adequada, sou moralmente obrigado a atirar em você. Isso está certo? Meu amigo, sei o que está pensando. A forma como fazem as leis contra o seu povo é terrível. Mas me escute. Talvez eu possa fazer algo para ajudar. Poderíamos chegar a um acordo. Que tipo de acordo? Sorte sua. Eu conheço um cara, especialista em licenciamento. Um agente de documentação. Ele oferece licenças, cartões de validação, paz de espírito. Com a ajuda dele, você vai aonde quiser, quando quiser, sem incômodos. O que me diz? Esse agente de documentação que você mencionou, é ele que manda você parar aprimorados e oferecer essa oportunidade de fazer negócios com ele? Veja você mesmo. Meu amigo tem documentos para passar por pontos de controle, para manter a polícia longe, para entrar em partes de praga que você nem sabia que existiam. Diga a eles que Drahomir o enviou. Você vai ver. Aqui está o endereço. Está bem, me dê o endereço. Quero ver quem está por trás de tudo isso. Chekashka. Tem um pátio atrás do prédio de apartamentos. É bem fácil de encontrar. Meu amigo estará lá. Ele vai te dar um cartão de licença. É só pagá-lo e não fazer perguntas. Passe. Thank you.
faz parecer que foi algo. A loja fechou, Oil Box. Atendimento privado. Onde ele arrumou esses uniformes? Eles estão fedendo. Tente parecer profissional. Só pode ser uma violação dos nossos direitos. Santon foi uma possibilidade por muito tempo, mas um paraíso primado? A opinião pública pode afundar o projeto. Chegue perto daqui. Continue andando.
vai mudar as coisas. A loja fechou, Oilbox. Atendimento privado.
Isso. Parece que encontramos um rosto da justiça. Depois disso, vai ter treinamento compulsório para todos. O elevador tá aberto, cara. Vem pra cá. Eu lembro que é vermelho. Jensen, meu Tecno Underkind favorito. Desculpa pelos capangas, cara. Eles não deram muito trabalho, deram? Nada que eu não possa encarar. O que eles querem? Seu dia de proteção está atrasado. Eu não acho que seja pelo dinheiro.
Tive um mal-entendido com Otaro, chefe deles. Sabe como é com esses criminosos? O suficiente para saber que nada é apenas um pequeno mal-entendido. Políticas internas de Vale. Eu dou um jeito. Vou falar com o chefão em pessoa. Logo que as coisas se acertarem. O dia depois do atentado, cara, é... Bom, é assustador, não acha? Fico surpreso que as pessoas ainda saiam na rua. Às vezes as pessoas não têm escolha. Os meus sistemas foram afetados. Estava esperando que pudesse ajudar a botar tudo em ordem. Quer dizer que foram afetados? Ah, merda! Por que não disse logo? Precisamos colocar você na cadeira. Sabe que eu sempre quis dar uma olhada de perto nesses seus aprimoramentos da Sarif. Certo. Vamos amarrar bem. Ligar o gás. E bem, aí eu meio que mergulho de cabeça, sabe? O que é que você vai fazer comigo? Ainda não sei. Primeiro preciso entrar aí e ver o que há de errado. Mas não se preocupe. Não farei nada que eu não faria comigo mesmo. Além do mais, você já esteve aqui algumas vezes. Sabe que sou profissional. Você nunca precisou me anestesiar antes. Eu também não vi você no dia depois da explosão. Foi um choque enorme para os seus sistemas, cara. Kabum! Agora, vai querer que eu dê um jeito ou não? Espera um instante. Você vai me apagar por quanto tempo? E se os Devalle mandarem reforços? Ah, você está enrolando. Aqueles analfabetos não vão entrar aqui. Não tenha medo da cadeira, tá? A cadeira é gentil. Eu prometo. O negócio dos Devalle não é nada. O Otar está se cuspindo onde não deveria. Preciso que me conserte, Cooler. De certa forma, seus problemas são meus problemas. Que meigo, Jensen. Otar Botkovelli é o cara número 2 nos Devalle. Os homens lá fora eram dele. Só que o chefão mesmo é Radit Nikolatzi. Ele é o número 1. E eu conheço Radit. Então não se preocupe com isso. Agora, vamos continuar com o procedimento ou não? Certo. Vamos acabar logo com isso. Relaxa, Jensen. Vai ficar tudo bem. Você não vai nem saber que estou aí. Vai se sentir leve, distante, como se fosse outra pessoa. Mas o Cooler vai te trazer de volta e fazer você ser você de novo em um piscar de olhos. Do núcleo. Você quase derreteu a minha cadeira. Então, eu te reiniciei e achei esses... eu acho melhor te mostrar o que achei. Liga o seu monitor de sistema. Você precisa ver isso, cara. Esses são os seus implantes. Já conhece todos eles, não é? Sim. David Sarif os instalou. Levou 2 anos para meu corpo se acostumar a tudo. Certo. Bom, eu tive que desfazer um pouco desse processo de acostumar. O que quer dizer, Cooler? Porque eu me sinto diferente. Alguma coisa estava tentando sugar a sua energia. Não consegui descobrir o que era até reiniciar. O seu zero de fábrica não é o zero padrão. O que é isso que estou vendo? Aprimoramentos experimentais do caralho, cara. Escondidos no seu corpo. Você está me dizendo que tenho mais implantes do que eu achei? Mais do que o seu corpo aguenta. Massa, não é? Ainda não sei. Quero mostrar o que acontece quando ativar um desses caras.
um baita pico no consumo de energia. De onde diabos vieram essas coisas? Não sei dizer. Tudo que eu sei é que a explosão deve ter ligado eles. Mas cara, você vai querer usar essas porras doidas. É o seu direito. Só temos que garantir que você não frite. Agora, acho que posso ter uma ideia de como fazer isso. Tenta desligar um dos seus outros implantes. Sabe? Só por diversão. Vai lá, Jensen. Desliga um dos implantes que não esteja usando. Vai lá, Jensen. Desliga um dos implantes que não esteja usando. Vai lá, Jensen. Desliga um dos implantes que não esteja usando. Viu isso? Resfriou na hora. Você tem o poder de balancear o seu sistema se quiser. Só não vai ativar tudo ao mesmo tempo, né? O que aconteceria se eu ativasse? Você sofreria várias panes por superaquecimento. Estamos falando de risco de danos permanentes. Então talvez seja melhor não fazer isso. Ok, pode me reiniciar a cura. Depois eu reativo o que precisar. Tá. Não vou poder estar sempre por perto assim. Não posso ficar seguindo você para reiniciar as coisas e manter a sua rede neural intacta. Sejam quais forem as suas escolhas, daqui em diante elas são suas. Achei que era para ser meu especialista em aprimoramentos. Sou especializado no mercado negro chinês, tá? As tralhas que achei escondidas em você, ligadas ao seu sistema desse jeito, parecem ser de Marte, cara. Tenho certeza que não são de Marte. É que eu fico mal. Você merece respostas que eu não tenho. Ajuda a gerenciar os sistemas melhor que qualquer pessoa em Praga e aproveitar o que descobrimos ao máximo. Mas não pode me dizer de onde diabos eles vieram? Até onde sei, David Sarif instalou todos os meus aprimoramentos. Se tem algo em mim que eu não sei, é com ele que tenho que falar. Conheço o trabalho da Sarif. Esses novos aprimoramentos, eles parecem diferentes pra mim. Digo, aquela cápsula de neodímio. Quem usa fluido magnetorreológico dimórfico desse jeito? Sério, se falar com o Sarif, precisa perguntar por isso. Essa merda chama atenção, é massa pra caralho. Por que a Sarif teria escondido essas coisas em mim? Não entendo isso. Não tenho certeza que seja coisa da Sarif. A tecnologia em si é super de ponta, mas o isolamento pedorte é tosco. A montagem no osso foi feita nas coxas? Não tem o toque da Sarif. Parece algo mais recente, adaptado pra mim, mas bem mais recente. O que está pensando? Estou pensando no quanto detesto estar inconsciente. Você disse que as adições parecem recentes. Como recentes? Coisa dos últimos 2 anos, mais ou menos. Algo aconteceu nesse tempo? Fui arrastado de dentro do mar, posto em um complexo no Alasca para me recuperar. Tem uns meses que, quanto mais eu tento lembrar, mais borrado fica. Caralho, Jensen! Isso é assustador! Já viu alguma coisa assim antes? Um sistema deliberadamente oculto desse jeito? Eu não sei, Jensen. Digo, ouvi de pessoas que fizeram tratamento no mercado negro antes. Desmaiam em Praga, acordam em Xangai. Mas normalmente acordam com aprimoramentos a menos, não a mais. O que diferencia tanto esses aprimoramentos dos outros? Parecem experimentais, é isso? Tem cabos soltos por toda parte, cara. É como se metade de você não tivesse sido testada ou terminada. É incrível! É lindo isso sim! Esse ajuste levou mais tempo do que eu esperava. Vamos acabar com isso. Certo. Aqui.
Pegue uns kits de Praxis pelo incômodo. Praxis resolve tudo. Deixa os clientes felizes. Só lembra do que eu te ensinei sobre gerenciar a energia. Vai ter que fazer malabarismos com isso. A menos que... A menos que o quê, Cooler? Pode haver um jeito de otimizar. É só que... teria que conseguir uma coisa com o Otar. Um calibrador de neuroplasticidade. Se houver um jeito de usar tudo o que tenho, sem comprometer, quero saber dele. Estava torcendo para ouvir isso. Peço todas as minhas peças chiques num catálogo ilegal, sabe? Mas o meu último carregamento foi interceptado por Otar Botkovelli. O mesmo Otar que mandou homens procurando por livros antes? Não vou forçar você. Quero que queira fazer isso. Quero que queira ser um deus aprimorado entre os homens. Se isso for de seu interesse, então precisa saber que Otar tem um cassino ilegal no distrito de Sisti. A entrada é por um pátio pequeno vindo pela rua Hlavni. Obrigado pela informação, Cooler. E obrigado pelo Praxis. Cara, você sabe que eu te adoro, Jensen, mas a gente tem trabalho a fazer. Do que você precisa? Isso é tudo que eu preciso, doutor. Sim, sim, tá certo. E ah, boa sorte com essas merdas. Não vai fritar nada, tá?
Jensen, é o Miller. Escuta, preciso que a sua testemunha se apresente o quanto antes. Qual é a estimativa? Depende de quantos policiais pedirem meus documentos. Bosta. Não posso fazer muito com a polícia depois do ataque de ontem. Entra quando conseguir. Câmbio, desligo. Isso é loucura. Só pode ser uma violação dos nossos direitos. Sempre pensei que se parecesse com o Krishna. Se não quiser problemas, continue andando, patão. Estes documentos estão vencidos. Tive sorte por conseguir passar pelo ponto de controle. Os meus documentos são falsos. Como é ter e só fica longe que eles não vão te incomodar. Que merda. Entre ela e o complexo Tulek. Não tem comparação. O Tulek era um lugar para colocar as pessoas. Só um jeito de levar o problema a outro lugar. A Bia é construída para vocês viverem nela. Ok. Posso ficar com esse panfleto? É claro. Churrasco. Quando você faz um desejo com uma estrela, ok? A música, claramente.